Vez mais aqui estamos com o nosso programa Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, o nosso abraço, as nossas vibrações de carinho, muita paz e muita saúde a você, aos seus familiares, que haja muita paz em seu lar. É o nosso desejo sincero. Nós estamos aqui sempre comentando algo em torno das lições que nos foram transmitidas por Chico Xavier. É uma pena que, vamos dizer assim, o material, embora copioso, ao mesmo tempo seja tão escasso, porque todos os dias, ao longo de sua vida, Chico nos ensinava muito. As lições fluíam como fluem a água da fonte, todos os dias. E lamentamos não estar sempre ali, ao seu lado, de lápis em punho, anotando tudo o que ele dizia, tudo o que ele falava. Até em tom de brincadeira, muitas vezes, mas sempre uma lição. Certo sábado, no abacateiro, na reunião do dia 9 de fevereiro de 1985, o Evangelho segundo o Espiritismo nos trouxe a lição do capítulo 12. Amai os vossos inimigos. Se alguém vos bater na face direita, apresentai-lhe também a outra. Vários amigos comentaram, foram chamados a falar sobre o tema, cada qual valendo-se de dois, três minutos, um comentário rápido sobre o assunto. Eram vários amigos alguns amigos de Beraba, outros de cidades distantes, e no final Chico Chico pediu a oportunidade de falar. Ele solicitou ao seu wicker, dizendo que Manuel desejava fazer um comentário sobre o tema da tarde, e nós começamos a a ouvir a palavra de Emanuel ao vivo nós passamos a ouvir a palavra de Emanuel ali a sombra do abacateiro através da palavra de Chico Xavier e Chico comentou um inimigo estando ao nosso lado na terra reencarnado Torna mais fácil a reconciliação. Realmente, quando temos um adversário, quando temos um desafeto em família ou na vizinhança, a reconciliação é mais fácil porque está ao nosso alcance, nós estamos no mesmo plano. Às vezes, basta que nós Caminhemos alguns passos para tentar essa reconciliação. A propósito, disse Chico, lembrei-me de uma reunião a que compareci na desobsessão. Porque o Chico, durante muitos anos, ele participou também das reuniões mediúnicas de desobsessão, como médium de incorporação no grupo espírita MEI-MEI, lá em Pedro Leopoldo havia o centro espírita Luiz Gonzaga da psicografia e o grupo espírita Meimei e Chico participava como médium de psicofonia como médium de incorporação como médium comum recebendo as manifestações a presença dos espíritos considerados sofredores considerados Obsessores, enfim, na reunião de desobsessão, que aliás é uma reunião muito importante dentro de uma casa espírita. É uma reunião muito importante para todos aqueles encarnados que têm oportunidade de participar dos médios, é importante para os médios, é importante para os participantes da reunião de desobsessão. Porque ali é realizada uma verdadeira terapia, não apenas com os desencarnados, mas às vezes principalmente com os encarnados. E Chico contou: um amigo que estava influenciado por um desafeto espiritual quase cruel. Se pudéssemos adjetivá-lo, acompanhou o diálogo desse espírito que tomou o médium e começou a informar ao doutrinador que não dissesse nada sobre o perdão. Então vejamos a condição do espírito. Não me fale em perdão, não me exorte ao perdão, não perdoaria. Havia sofrido muito com aquele homem. E não perdoaria. Infelizmente, muitos de nós somos assim, não é? E desencarnamos assim. Desencarnamos sem aquele desejo, sem aquela inclinação para o perdão, carregando conosco mágoa, ressentimento, rancor. O doutrinador, com muita espontaneidade, disse. Mas você não se lembra, meu irmão, do que Jesus Cristo nos ensinou no Evangelho? Aí o Espírito falou: eu li o Evangelho todo, conheço tudo muito bem, mas sofro no coração, na carne, os golpes desse homem de quem eu não quero e não posso me desvencilhar. Vejamos, era um ódio acendrado, era realmente ali um desejo de vingança, um forte desejo de vingança. Certamente, esse dito obsessor sofreu ou tinha sofrido muitos golpes, e o diálogo prosseguia com o doutrinador insistindo com extremado amor. Mas se você leu o Evangelho, você se lembra de Jesus ensinando-nos a oferecer o outro lado da face, quando esbofeteados? Vejamos que o doutrinador, comedido, ele estava até inspirado, não é? Inspirado, conversando fraternalmente com o Espírito. O obsessor, com muita astúcia, respondeu: vejamos. A inteligência dos espíritos. Jesus falou de fato que se fôssemos espancados de um lado, oferecêssemos o outro, mas eu já apanhei dos dois lados. Vejamos que ele tinha argumentos, não é? Jesus falava que a gente deveria oferecer outra face, mas eu ofereci e apanhei também. Eu apanhei dos dois lados. O doutrinador continuou recomendando o perdão, a humildade, a paciência, mas ficou a pergunta na pequena assembleia. O senhor deixou esse caso omisso? Mandou oferecer a outra face. Se eu ofereci as duas, e elas foram quebradas, como faço agora? Foi a pergunta. Eu ofereci. O senhor mandou oferecer a outra face, eu ofereci. Mas eu tive as duas faces quebradas. Como faço agora? Aí Chico continuou: realmente, só com humildade, com amor, tolerando e renunciando esquecendo-nos de nós mesmos, colocando o coração a serviço do bem, para não termos tempo de procurar essas tricas nas letras do evangelho, é que poderíamos responder à indagação angustiante. Porque de fato, aquele espírito estava com uma trica, não é? Ele havia encontrado uma trica, ah, eu apanhei dos dois lados e agora? Existem pessoas que procuram essas tricas no Evangelho a fim de justificar as suas atitudes, as suas decisões, as suas ações no relacionamento com as demais pessoas. Para o materialista, disse Chico, este é um ponto difícil. Apanhar e ficar quieto. Realmente, é muito difícil apanhar e ficar quieto. Só com muita oração mesmo, pedindo a Deus que nos fortaleça e esclareça, é que nos será possível dar a face até que o espancador se canse. Vejamos bem, é um exercício espiritual, um exercício espiritual quase sobre humano. Quase sobre humano. Está no extremo. É um exercício espiritual que está no extremo da virtude do perdão. Talvez o que a virtude do perdão contenha de mais alto. E de mais expressivo seja justamente apanhar e ficar quieto. Por isso é que Chico disse a Manuel, através de Chico, só com muita oração mesmo, pedindo a Deus que nos fortaleça e esclareça, é que nos será possível dar a face até que o espancador se canse. É um caso curioso, disse Chico. Chega a ser quase cômico, mas é um problema que a pessoa pode nos trazer. Mas eu apanhei dos dois lados, e agora? O que faço? Às vezes as pessoas nos procuram, ou nós mesmos, né? As pessoas nos procuram, nós argumentamos com o evangelho, argumentamos com a doutrina, mas a pessoa contra-argumenta. Ela contra-argumenta e, parecendo estar com, com a razão, ela contra-argumenta, ela fala. E Chico disse: a pergunta está rolando. Alguns amigos que compareceram a essa reunião, quando me encontram, vão logo indagando. Aqui, aqui entra a parte humorística de Chico, né? Diz que ele, quando ele encontrava com os amigos, depois de muitos anos, com os amigos que participaram da sessão, dessa sessão mediúnica, né? os amigos perguntam: como é que ficou o caso da pancada dos dois lados? Como é que ficou o caso da pancada dos dois lados? Aí Chico disse: olha. Meditando no perdão ilimitado, setenta vezes 7, quem sabe não estaria aí a resposta? Perdoar infinitamente a agressão que parece ser infinita, não é? De fato, é um exercício espiritual muito grande perdoarmos aqueles que feriram os nossos familiares às vezes não nos feriram diretamente mas nos feriram mais que diretamente porque às vezes preferimos ser feridos que sejam feridos afetos muito queridos preferimos ser feridos que sejam feridos nossos filhos nossos netos às vezes amigos muito muito queridos de fato existem pessoas na terra e no além que perdem um tempo precioso tentando descobrir como disse como disse o Chico aqui, né, tricas nas letras do evangelho. Por exemplo, nós já ouvimos muitas pessoas Falarem que Jesus gostava muito de festas e de banquetes, de cear na casa dos amigos, com ceias regadas a vinho, para justificar o seu gosto pela bebida. Já ouvimos, já ouvimos pessoas falarem, não, Jesus transformou a água em vinho. Ele não transformou vinho em água, então eu bebo. Não tem nada de mais. Ele mesmo participava de, de muitas festas. Já ouvimos pessoas também procurando justificar certas atitudes, digamos, violentas, citando o episódio dos vendilhões no templo, não é? Não, Jesus! Jesus espancou, Jesus espancou os vendilhões, expulsou os vendilhões do templo, o mesmo deve ser feito. Ora, nós não vamos aqui discutir o que está escrito nos evangelhos, quem somos nós? Mas também não podemos nos querer, não podemos querer buscar razão nas razões de Jesus. Nós não podemos. É, vamos dizer, buscar razão para determinadas atitudes nossas, ainda muito humanas, humaníssimas, não é? Nas razões, nas razões de Jesus Cristo, nós não podemos, nós não podemos fazer isto. Agora, que de fato o perdão é uma das virtudes mais difíceis, mais difíceis é. Não é? Por isso, que há pouco tempo, um espírito amigo, escrevendo por nosso intermédio, ele escreveu uma trovinha dizendo que a gente deveria começar a pensar em todo ofensor como sendo um doente, porque assim talvez o perdão seja mais fácil. Porque, de fato, o ofensor é um doente. O agressor é sempre um doente. Aquele que nos prejudica é doente. Em síntese, aquele que se faz veículo do mal, de algum mal contra nós, ele não está em seu juízo perfeito. Porque quem está em seu juízo perfeito. Ele não pratica o mal, seja de que espécie for. Quem estiver em seu juízo perfeito. E não existe nada que justifique a prática do mal. Absolutamente nada. Não existe nada. Na lei divina, nada existe que possa justificar a prática do mal. Nem mesmo em retribuição. Não, eu recebi o mal, eu vou fazer o mal. Não há nada. Nós aprendemos que devemos retribuir o mal com o bem. Agora, claro, também como disse Jesus, não é? Mansos como as pombas, prudentes como as serpentes. Precisamos também ter a necessária prudência no relacionamento com as pessoas, principalmente com aquelas pessoas nas quais não confiamos. Precisamos ter prudência. Se nós não confiamos na pessoa nós precisamos agir sempre com prudência se a pessoa não nos merece confiança vamos ter cuidado vamos ter, vamos ter vigilância não é isto é, é muito importante não, não se trata de procurar uma trica nas letras do evangelho não é? Mas nós lembramos daqui daquele apólogo que conta André Luiz, lá no prefácio do livro Os Mensageiros, havia uma víbora, uma cobra, que sempre atacava os, os viajantes, mordia, picava os viajantes. Um dia apareceu a ela um anjo e disse a ela que ela não deveria fazer aquilo. Ela não deveria atacar, não deveria magoar ninguém, não deveria ferir ninguém. E ela foi seguir o conselho. Passado um tempo, o anjo voltou para vê-la. E ela estava toda machucada. Estava machucada, ferida. E o anjo perguntou a ela: o que, é que foi que aconteceu? Ah, mas o senhor me disse. Que não era para morder ninguém, que não era para atacar ninguém, não era para ofender ninguém. Eu passei a ser alvo de ataques, de pedradas, de pauladas. Todos aqueles que se aproximavam de mim queriam acabar com a minha vida. E ela estava toda machucada, não é? Aí o anjo disse a ela: Quando eu falei a, a você que não fosse agressiva. Quando eu disse a você que não ferisse, não mordesse a ninguém, eu não falei com você para deixar de mostrar os dentes. <laughs> Vejamos, é interessante, não é? é? É um apólogo, é um apólogo interessante, é uma lição interessante. Às vezes, às vezes mostrar os dentes é necessário, porque se nós não mostramos que sabemos nos defender, pelo menos, não é? Que podemos nos defender, que sabemos nos defender, nós podemos acabar, fez essa, essa víbora, essa cobra, não é? Toda ferida, toda, toda machucada. Mas essa questão do perdão, essa pergunta: olha o espírito obsessor, a inteligência dele, né? É, Jesus fala que a gente deve oferecer a outra face, mas eu já apanhei dos dois lados, não é? Certa vez Chico nos contou, ele nos contou que uma senhora, também uma senhora, se aproximou dele e falou com ele a mesma coisa: Chico, eu já apanhei, eu já apanhei de um lado, já apanhei do outro lado, já fiz as contas. Já perdoei mais de 70 vezes 7, ou seja, mais de 490 vezes, não é? O que é que você me disse? Aí o Chico respondeu a ela com muito bom humor. O Chico disse assim, minha irmã, Emmanuel está aqui dizendo que é perdoar 70 vezes 7 cada ofensa. Setenta vezes 7, cada ofensa. Quer dizer, o perdão é inesgotável. Um grande abraço, muita paz e até o nosso próximo encontro, se Deus quiser. Vez mais, aqui estamos com o nosso programa Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. E como sempre, queremos desejar a você e a sua família muita paz no ambiente doméstico, muita saúde, muita compreensão, que Jesus possa abençoar. Principalmente aqueles que se encontram doentes, acamados, enfermos. Nós estamos aqui sempre falando sobre a figura extraordinária de Chico Xavier, o mineiro do século, um dos brasileiros mais importantes da história do Brasil, que nos legou uma obra mediúnica, estupenda. Penda, desdobrando o Pentateuco Kardeciano, obras que, sem dúvida alguma, são para a nossa melhor compreensão do que nos espera depois desta nossa existência na Terra. Nós tivemos oportunidade de escrever diversos livros sobre Chico Xavier organizar diversos volumes como este Chico Xavier o Apóstolo da Fé editado pela Lep este livro ele foi editado em comemoração aos 75 anos de mediunidade de Chico Xavier quando Chico completou os seus 75 anos de mediunidade. E nós temos aqui é, vários relatos, várias histórias contadas por ele, vários depoimentos, como no capítulo intitulado Diálogos com Chico Xavier, porque habitualmente dialogávamos com ele ao término das reuniões. Ou então nas visitas que tínhamos oportunidade de fazer a ele em sua residência. Vez por outra, contou-nos Chico, quando a saúde lhe permitia, Chico ia ao cemitério, visitava túmulos de amigos, acompanhava enterros, conversava com os espíritos disse-nos ele que em certa oportunidade que o chamado campo santo é um grande hospital então certa vez ele nos disse que o cemitério na verdade é um grande hospital no cemitério dizia ele encontramos aqueles espíritos que permanecem junto ao corpo durante muitos anos, deitados lado a lado com ele. É como se estivessem mumificados. Quando não reagem ou não possuem merecimento bastante para serem socorridos, vão ficando desmemoriados. Perdendo a consciência de si mesmos. São aqueles que não se importaram com os temas transcendentais da vida, aqueles que não eram dados à oração, aqueles que cultivaram o egoísmo, o orgulho, às vezes até mesmo a maldade, enfim, os materialistas. Contumazes. Ele disse aqui: quando não reagem ou não possuem merecimento bastante para serem socorridos, vão ficando desmemoriados, perdendo a consciência de si mesmos. Neste trecho de suas palavras, apartiando, lembramos a narrativa de André Luiz em nosso lar, quando nos fala dos espíritos recolhidos a pavilhões de tratamento, onde permanecem em estado de hibernação mental por longos períodos, quase sempre quando encarnados, se autocondicionaram pelas ideias materialistas. Esperavam nada encontrar depois da morte e se recusam depois a aceitar a realidade da sobrevivência. Existem espíritos que, de fato, não aceitam que estejam mortos, não aceitam que tudo tenham que deixar. É a questão do desapego, é uma das questões mais graves para o espírito. É a questão do desapego após o desenlace, o desapego dos bens materiais, das posses, dos títulos, do status, das ideias, muitas vezes, o desapego das paixões, dos prazeres, dos vícios. Continuou Chico. Mas esses espíritos, Bacelli, prosseguiu, mencionados por André Luiz, já se encontram amparados. Estou me referindo a outros, aos que assistem à decomposição cadavérica, permanecendo como que imantados à matéria por muito tempo. São esses espíritos, dominados por outros. Os hipnotizam, robotizando-os, que se transformam nos exus de que temos conhecimento. Olha aqui que interessante revelação feita pelo Chico. Esses espíritos que são dominados por mentes vigorosas, mas voltadas ao mal, esses espíritos são hipnotizados. E eles então permanecem como robôs e se transformam nos chamados exus, nos exus de que temos conhecimento. Eles são como que programados mentalmente por inteligências poderosas, mas convertidas ao mal para executar-lhes as ordens. No futuro, Alguém escreverá detalhadamente sobre isso. Os robôs da ciência são reminiscências desses tristes quadros que encontramos no mundo espiritual. Interessante que agora, me parece que na China estão inventando robôs. Que estão substituindo as pessoas até no relacionamento sexual. Vimos esses dias robôs que estão sendo feitos, programados, estão sendo feitos, estão ainda sendo experimentados para que se relacionem sexualmente com os encarnados. Notícias recentes. Conversamos então com Chico, continuamos conversando, conversamos sobre a excelente obra de J.W. Rochester, do Conde Rochester, o romance de uma rainha. Tecíamos considerações sobre a misteriosa figura do mago de Mênfis. Chico chamava-nos a atenção para um ou outro detalhe mais importante da obra, dando mostras de conhecer e bem toda a história narrada por Rochester. A nossa mente veio à parte dos sacrifícios materiais, dos costumes pagãos, quando dádivas eram ofertadas nos templos aos deuses de pedra para que certos favores Fossem obtidos pelos devotos. Então indagamos a Chico se, respondendo pelos ídolos frios e inertes, existia alguma entidade espiritual. Ao que de pronto ele nos respondeu: perfeitamente. É uma espécie de pacto que se fazia. As oferendas. Muitas delas, imolações humanas, às vezes crianças eram sacrificadas, é, virgens eram sacrificadas, rapazes, moços eram sacrificados, tinham seus corações arrancados do peito, colocadas aos pés dos ídolos, encontravam ressonância no mundo espiritual. Através de entidades devotadas ao bem ou ao mal. É como nós espíritas no centro. Chico fala: nós temos um compromisso com os espíritos, assim como eles o têm conosco. Eles precisam de nós, até certo ponto, e nós carecemos deles. Eles nunca rompem o compromisso. Mas quando rompemos os laços do trato, desertando da tarefa, perdemos aquela cobertura espiritual mais direta. Você pode reparar, quando um companheiro de doutrina deixa o serviço, ele não tem mais aquela alegria de outrora. Fica-lhe faltando alguma coisa, uma espécie de melancolia. Toma-lhe o semblante, é que rompemos o pacto e sofremos as consequências. Atalhamos dizendo, e o recomeço é mais difícil, o reatar do compromisso, não é? Exatamente, continuou o Chico, porque quando deixamos a tarefa, nos é mister. Retomá-la no exato ponto em que a abandonamos. Nós não podemos voltar e reiniciar como se não houvesse acontecido nada, porque os companheiros que permaneceram fiéis agora estão à nossa frente. Isto acontece muito nos centros espíritas companheiros se afastam por dois, três anos cinco anos, sete anos, dez anos depois, voltam e querem retomar a tarefa do ponto em que a tarefa foi deixada por eles. O Chico nos diz aqui que as pessoas têm que recomeçar, recomeçar da estaca zero. Existem aqueles que deixam o trabalho de desobsessão. Os médios abandonam o trabalho mediúnico e depois voltam e querem ocupar a cadeira que ocupavam antes, mas que abandonaram durante 5, dez anos. Outros querem ocupar o cargo na diretoria, o cargo que ocupavam. Outros querem ocupar a liderança, a situação de liderança que às vezes tinham. Dentro do grupo e não tem aquela necessária humildade de voltar, trabalhar e esperar esperar que de fato possam conseguir é, galgar alguma, alguma posição, não é? Nós não temos assim posições de destaque no serviço espírita cristão, mas temos aqueles que às vezes. Se responsabilizam mais diretamente por essa ou por aquela, por aquela tarefa. Então, eram ensinamentos que Chico é, partilhava conosco nas oportunidades que tínhamos de dialogar com ele. Aqui neste mesmo livro nós temos aqui também uma história muito interessante. Neste livro, Chico Xavier, o apóstolo da fé. É, intitulamos aqui Chico, o Sapo e a Vela. Certa vez Chico nos disse, quando recebo um jornal espírita, primeiro procuro ler a opinião dos meus desafetos. Depois é que leio a opinião dos amigos. E acrescentou: Primeiro o diagnóstico que fazem para as minhas enfermidades. Depois o remédio que me oferecem para elas. E por falar a respeito de desafetos do Chico, críticas a Chico, às vezes é comum observarmos aí na mídia, não é? Na internet, principalmente na internet, pessoas completamente desconhecidas, pessoas que não têm qualquer currículo, pessoas que. Estão ainda no berço espiritual da vida, criticando a obra de Chico Xavier. Nós ficamos a pensar como é que essas pessoas têm essa, essa coragem, ou como se encontram assim tão perturbadas, para virem através da internet criticar a obra de uma vida, de um homem que se dedicou durante 75 anos ao exercício da mediunidade são pessoas sem qualquer autocrítica são pessoas que não reconhecem o seu lugar não sabem onde deveriam ficar ou seja deveriam ficar é, no seu lugar lá apagados não é servindo ou então apresentarem algo melhor do que Chico apresentou durante toda a sua existência apresentarem algo melhor, porque é fácil derrubar, atacar pedras, por exemplo, numa casa, não é? Essa casa não presta mais, mas mostra uma melhor que você construiu, uma casa melhor, uma casa melhor projetada, mais perfeita que você tenha construído. Habitualmente, aqueles que criticam, eles não possuem obra nenhuma sequer frequentam centros espíritas, não visitam doentes, não participam de nenhuma obra social, não vão à campanha às campanhas Alta de Souza, nada, absolutamente nada, são teóricos diante das câmeras, criticando quem trabalha. Aí, na minha ingenuidade, eu perguntei a Chico, Chico, mas será possível que você tenha opositores na doutrina? Perguntei a ele, Chico, mas será possível? Você que não faz mal a ninguém, você que só faz o bem, está sempre servindo, doente, servindo a vida inteira, você tem opositores na doutrina? São os mais ferozes, meu filho, respondeu, e os mais inteligentes. Os adversários de fora logo nos esquecem, mas os que temos dentro de casa. Você nunca respondeu a eles? Eu perguntei ao Chico. Seria dispersar a atenção, que me merece o trabalho dos bons espíritos. Emanuel me ensinou que os que nos criticam de forma impiedosa e sistemática. São admiradores do nosso esforço. O problema é que não conseguem renunciar a si mesmos. Olha que resposta inteligente, não é? Emmanuel insinua a Chico: Chico, isso é dispersar a atenção. Responder crítica, rebater crítica, ficar polemizando, seria dispersar a atenção que me merece o trabalho dos bons espíritos. Se nós fôssemos. É, é, polemizar, discutir, responder, críticas, injúrias, não é? Nós levaríamos a vida fazendo isto e não trabalharíamos, não produziríamos, não é? Aí eu perguntei, mas você deve ficar chateado, não? Perguntei para ele, você deve ficar chateado com isso tudo? Aí ele respondeu, se eu dissesse que não, estaria mentindo. No fundo, todos aspiramos à unanimidade de opiniões a nosso respeito, coisa que nem Jesus Cristo conseguiu ainda. Que vamos fazer se somos assim? E você nunca desanimou? Perguntei em seguida. A ideia de que não posso de que não passo de um Cisco me preservou de muitos delírios. Ele sempre falava, não é? Eu sou um cisco. A ideia de que não passo de um cisco me preservou de muitos delírios. Jamais acreditei ser o que dizem que sou. Chico Xavier não passa de um sapo carregando uma vela acesa nas costas. Os pingos da vela derretida. Me fazem saltar e cumprir com o meu dever. Olha a imagem que ele usou, não é? Chico Xavier não passa de um sapo carregando uma vela acesa nas costas. Essa vela, certamente, é a mensagem do, dos Espíritos, não é? E os pingos da vela derretida me fazem saltar e cumprir com o meu dever. Mas muitos desistem, aduzi, mal contendo riso ante a humilde despretensão. Falei com o Chico, mas tem muita gente que desiste. Desistem, não por causa das críticas que recebem, mas do amor próprio. O médio que ama a doutrina mais do que a si mesmo, se não tem ânimo pessoal para continuar, Prossegue pela doutrina que sempre devemos colocar acima de todo e qualquer interesse egoístico. Esta página é muito preciosa para nós, nos ensina muito, não é Nos ensina muito o médio que ama a doutrina mais do que a si mesmo, se não tem ânimo pessoal para continuar, prossegue pela doutrina sim porque às vezes nos falta ânimo pessoal não é estamos cansados ou qualquer coisa neste sentido abatidos desanimados às vezes até desapontados mas temos que pensar na doutrina e colocar a doutrina acima de todo e qualquer interesse egoístico se temos um compromisso com a doutrina é um compromisso que deve estar em primeiro lugar. Em primeiro lugar. Aí eu disse assim: seria bom se tudo fosse diferente. Falei com ele, né? Ele respondeu: seria, meu filho. Concluiu Chico a preciosa lição. Mas nós também não estamos preparados para isto. Se o médio escutasse apenas aplausos à sua volta logo ele iria perguntar pela sua coroa de rei ora se a única coroa que tocou para Jesus Cristo no mundo foi a de espinhos com que tipo de coroa haveremos de querer ser coroados se só temos lama na cabeça e pedra no coração olha que coisa né se a única que to coroa que tocou para Jesus Cristo no mundo foi a de espinhos, com que tipo de coroa haveremos de querer ser coroados se só temos lama na cabeça e pedra no coração? Tanta coisa para nós meditarmos. Um grande abraço e até o nosso próximo encontro. Muita paz. Mais aqui estamos com o nosso programa Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, o nosso carinho a é você, a é sua família, que haja muita paz em seu lar, muita saúde e muita alegria, é o que desejamos em nome de Jesus. Nós estamos aqui sempre falando sobre as lições de Chico Xavier, destacando as suas histórias, as suas mensagens, as suas experiências e instruções. Há algum tempo atrás, nós publicamos por uma editora, a editora Vinha de Luz de Belo Horizonte. Em 2022, este livro, Chico Xavier, o médium dos pés descalços. E aqui nós temos uma série de documentos sobre Chico Xavier. Este livro é um livro que tem mais 300 páginas. E aqui no capítulo 74, temos um pronunciamento de Chico Xavier... Muito importante, um pronunciamento que ele fez a respeito do Ano Internacional da Criança. Esse seu pronunciamento foi feito em São Paulo, quando ele comparecia anualmente a um chá beneficente. Que era organizado por algumas irmãs em favor do Natal, que Chico Xavier realizava, a distribuição natalina que Chico realizava com o grupo de São Paulo, em favor de centenas e centenas, para não dizer milhares e milhares de pessoas carentes em Uberaba. E esse pronunciamento sobre a criança é muito importante. Hoje, principalmente que está se falando tanto em aborto, que está se procurando aí a aprovação do aborto e o assunto está em pauta, sendo discutido. Chico, neste pronunciamento, ele disse: Estimaríamos dizer que duas das senhoras aqui presentes nos lembraram a, alguma nota sobre o Ano Internacional da Criança. Não sou pessoa indicada para falar com a magnitude de um tema tão alto. Entretanto, quando o nosso Agnaldo Raiol, o cantor, que estava presente, endereçou a nossa Mãe Santíssima, a Ave Maria de Gonô, nos sensibilizamos tanto, e ouvi de nosso Emanuel. É preciso que se diga algo em favor da criança. E nesta noite, especialmente, das crianças que estão em caminho para nascer, daquelas que ainda não encontraram advogados em nossas casas públicas, daquelas que muitas vezes estão ameaçadas pelo risco da perda de uma nova existência. Concedida pela Divina Providência. Vejamos, Emanuel então solicitou a Chico que falasse algo a respeito das crianças que estavam para nascer. Hesitei em obedecer não só ao pedido de nossas irmãs, como a determinação de nosso amigo espiritual que nos inspira nesta hora. Mas quem fala da rosa, fala a respeito da roseira que a produz. Por isso mesmo, estimaríamos lançar um voto de paz, um pedido de bênção para todas aquelas irmãs que se fazem mães diante da vontade de Deus. Todas aquelas que se tornaram conscientes. Da missão, da fraternidade, e que encontrando em si próprias a bênção de Nosso Senhor Jesus Cristo, transformada no encargo divino, que todas elas sejam amparadas, sustentadas, abençoadas, aliviadas no peso de suas responsabilidades. E de seus problemas dentro da comunidade humana. Então, Chico aqui destacou, começou a destacar o papel da mulher-mãe, principalmente daquela mulher-mãe incompreendida, daquela mulher-mãe não tolerada, daquela mulher-mãe contra a qual, às vezes, o preconceito se faz. Ele prosseguiu: Nós sabemos que a mulher, nos últimos tempos, foi chamada pela nova era tecnológica, pela revolução industrial vigente no mundo inteiro, a cooperar mais decididamente nos eventos humanos. As mulheres, nossas irmãs e nossas mães, sobretudo foram chamadas aos escritórios, às indústrias, à representação política e social, a mil encargos de que todas elas se desincubem com tanta mestria. Mas naturalmente a elas se lhes confere o privilégio da maternidade. A elas assiste o direito de opção no caso de aceitarem ou não a maternidade. A todas aquelas que podem aceitar, a todas aquelas que aceitaram, e a todas aquelas que trazem consigo esta bênção de Deus, por injunções que não cabem a nós outros no momento penetrar, que recebem de nós amparo e bênção, cooperação e auxílio, porque trazem consigo as crianças que vão nascer. Temos os nossos parques e nossas ruas iluminadas pelo sorriso das crianças que nasceram e por aquelas outras que estão a caminho, pedindo amor, misericórdia. Assistência, auxílio, para que não lhe sejam frustrados os anseios da vida sobre a Terra. E de fato, quantos espíritos estão reencarnando? E quantos espíritos não reencarnam, têm a sua tentativa frustrada pelo aborto? E quantos estão reencarnando e não estão recebendo a assistência devida? Seja da família, seja da comunidade em geral, seja dos administradores públicos, seja da sociedade, seja da religião, seja da ciência. Porque são espíritos que vêm à Terra esperançosos de se redimirem do passado e que necessitam ser amparados, principalmente através da educação, para que se disciplinem, para que, quando oportuno, encontrem trabalho digno, possam viver por sua vez. Constituírem as suas famílias, recebendo outros espíritos, nesse processo abençoado de revezamento, que é a reencarnação. Porque a Terra é uma escola abençoada e todos nós aqui estamos para aprender. E muitas vezes, quando as crianças não recebem amparo, não recebem proteção, principalmente dentro de casa, principalmente da família, crescem frustradas, acabam sendo adotadas pelos traficantes, se entregam às drogas. Nós que morejamos nas casas espíritas há tantos e tantos anos, temos ouvido tantas histórias de jovens que se entregaram às drogas e acabaram cometendo suicídio, ou então cometendo crimes, trazendo muita tristeza e frustração à família. São espíritos que vão complicando cada vez mais o seu karma, como também vão complicando o karma daqueles que não os amparam, que não os educaram de maneira conveniente. Então, neste Ano Internacional da Criança, Chico continuou: que haja paz para esses seres que são, no momento, indefesos e que precisam de nossas vozes, nosso amor para virem à luz. Para isso, nós nos lembramos do Ano Internacional da Criança como sendo. O Ano Internacional das Mães. Disse Chico Xavier na oportunidade que o Ano Internacional da Criança deveria ser também o Ano Internacional das Mães. Nós tivemos o Ano Internacional do Livro, agora temos o Ano Internacional da Criança. E nós não podemos separar a criança do coração materno. Não existem mães pobres, porque todas as mães são ricas de amor, todas as mães distribuem a vida. Nestes outros itinerários do caminho humano, falando em conexão com nosso amigo espiritual Emanuel que o estava inspirando, Conheço tantas mães dedicadas à beneficência e outras sob as agruras de pontes abandonadas. Conheço mães que fazem striptease para sustentarem seus filhos em sanatórios. De fato, o Chico sempre falava que conheciam muitas mães, desde Pedro Leopoldo, né? Naquele tempo de maior pobreza, de maior miséria, na década de 20, na década de 30, Chico conheceu muitas mães que, às vezes, para sustentarem os filhos, aceitavam qualquer trabalho. Às vezes, se entregavam mesmo à prostituição para cuidarem dos filhos, porque os pais os haviam abandonado. Nem os haviam assumido, nem os haviam registrado, nem lhes haviam dado qualquer, qualquer sobrenome. Vejamos mesmo, a mãe de Chico Xavier, Maria de São João de Deus, ela foi filha de uma senhora cujo pai foi impedido. Pelo pai, que era um rico fazendeiro, de assumir a filha, que veio a ser mãe de Chico Xavier. A avó de Chico chamava-se Francelina. Era uma senhora que trabalhava numa fazenda de um homem muito rico, e o filho desse homem muito rico se apaixonou por ela. Ela ficou grávida. O rapaz quis casar-se com ela, mas o pai não permitiu. Então, Dona Maria João de Deus, a mãe de Chico, ela, por assim dizer, desconheceu o próprio pai. Nós não sabemos qual o nome do avô, vamos dizer, do avô materno de Chico Xavier. Só conhecemos o nome da avó materna, Dona Francelina, que foi mãe de Dona Maria de São João de Deus. Então, nas décadas passadas e ainda hoje, muitos pais relegam os filhos ao esquecimento. Vejamos, temos na atualidade a chamada pensão alimentícia. Mas vejamos, às vezes a própria pensão alimentícia ela é insuficiente para que uma mãe possa cuidar sozinha do filho. Às vezes ela tem que trabalhar, ela tem que confiar o filho a uma creche, deixar o filho o dia todo na creche. E nós sabemos da grande carência de creches para crianças no Brasil, como também da grande carência de lares de idosos, cada vez maior. A carência de lares para idosos no Brasil. Sabemos porque as pessoas estão se tornando cada vez mais idosas, estão vivendo mais, alcançando 70, 80. Noventa de idade, e às vezes a família não consegue cuidar de maneira conveniente de seus idosos, porque também estão idosos. Às vezes os filhos também estão idosos. Aqui no Lar Espírita Pedro de Paulo nós recebemos muitos idosos que os filhos já estavam idosos e não conseguiam dar banho nos seus pais. Então, nós estamos necessitando cada vez mais de cuidado com esse tipo de assistência. E Chico prosseguiu: Conheço mães, esposas de grandes industriais, que trazem a cruz de ouro sobre o peito, mas com muitas cruzes no coração. Eu nunca encontrei mães que não fossem anjos de Deus sobre a terra. Elas todas são nossas benfeituras. Quantas delas vemos nos cumes das responsabilidades sociais? Pois podemos estar certos que trazem no coração tanto quanto aquelas outras que sob pontes em abandono esperam pela beneficência, aquelas outras que nos hospitais geram filhos. Com grandes dificuldades. Até hoje, aqui às portas do Pedro e Paulo, muitas mães comparecem com os filhos buscando alimento, buscando comida, buscando o almoço, a janta, o café da manhã. Nós perguntamos pelos pais das crianças. Foram embora, desapareceram. Ou são alcoólatras, ou estão desempregados, ou estão nas drogas. Crianças, às vezes, que estão sendo criadas pelas avós velhinhas, pelas avós idosas, nós conhecemos avós velhinhas, idosas, doentes, que estão cuidando de quatro, cinco, seis netos de uma vez, e que estão passando grande carência para todas as mães, e especialmente para aquelas que trazem consigo a bênção da maternidade. Nós rogamos a Deus que as abençoe, que nós todos, de nossa parte, possamos aliviar o trabalho dessas criaturas maravilhosas que aceitaram a maternidade. Porque nós não podemos desconhecer que vivemos numa época em que se pede muito da mulher e não podemos censurá-las quando uma de nossas irmãs ou muitas delas. Se esquivam da maternidade, é que se empenham em tarefas outras. Vemos enfermeiras na qualidade de mães espirituais dos doentes, professoras na qualidade de mães espirituais de seus alunos. Tanto se pede às nossas irmãs na hora presente do mundo. Mas aquelas que aceitam a maternidade tenham de nossa parte um voto de amor, um voto de paz, e que os nossos companheiros em Nosso Senhor Jesus Cristo, de viagem ao nosso plano de ação, aqueles que estão a caminho, que estão quase chegando até nós, indefesos, sem voz, para suplicarem a continuação da vida na terra. Para todos eles recebam de nós mais amor. Ou seja, é a defesa de Chico contra o aborto, falando a respeito do aborto que está para ser até aprovado, está em tramitação, ao que nos parece, nos departamentos judiciais do nosso país, não é? E ele encerra dizendo: É a palavra que o nosso querido Emanuel determinou que eu dissesse, e eu peço perdão se não me expressei com a clareza suficiente, mas renovo os meus agradecimentos com que tantos corações generosos estão ouvindo a nossa palavra. Mas agradeço de todo o meu coração e agradeço também as preces que tenho recebido. Vamos dizer com algum sorriso em nossas lágrimas, para que os nossos, os livros dos nossos amigos espirituais também possam nascer. Olha que beleza como ele encerrou, não é? Agradeço de todo o meu coração e agradeço também as preces que tenho recebido vamos dizer com algum sorriso em nossas lágrimas para que os livros dos nossos amigos espirituais também possam nascer porque Chico ele dizia que os livros eram seus filhos que ele não havia se casado ele não havia constituído uma família própria embora ele tivesse se desdobrado muito para auxiliar a criar os seus irmãos menores e os seus sobrinhos, na medida do possível. Ele sempre se desdobrou muito para socorrer os irmãos menores, os seus sobrinhos. Mas ele mesmo não veio na Terra com o compromisso do casamento na atual existência. É muito natural. Nós temos muitas vidas. E nem sempre nascemos ou renascemos com o compromisso da maternidade ou com o compromisso da maternidade. Às vezes nascemos ou renascemos com outros compromissos. E Chico, em sua derradeira existência entre nós, ele não renasceu com o compromisso da paternidade, mas ele dizia que os livros eram os seus filhos cada livro representava um filho porque não deixou de ser uma gestação uma gestação psíquica uma gestação moral uma gestação no campo do pensamento uma gestação no campo da ideia para que aquele filho livro viesse ao mundo e pudesse beneficiar a nós todos como tem beneficiado um grande abraço e até o nosso próximo encontro, se Deus quiser.